Existe um lugar onde eu encontro paz, onde a neblina na minha mente finalmente se desfaz. Longe de tudo e longe da pressão, é onde eu encontro a minha renovação. É nesse lugar onde eu enfim posso respirar, onde vou pra minha mente esvaziar, onde o peso de tudo passa a ficar pra trás, e a minha mente encontra o que precisa e muito mais. É onde eu me desligo do mundo lá fora, onde eu esqueço tudo e